Boa noite. Boa noite. Tudo bem? Ah, sim, tá meio triste essa musiquinha, né? Não pode ser. Não fica em pé, criançada. Vamos ficar em pé. Todo mundo tem que dançar agora. Pode ser ou não? Sim ou não? Beleza, então vamos lá. Vamos deixar mais bonito esse Natal. Sorriso no rosto. Vamos lá.